O beija-flor, ele demora de 5 a 10 dias para fazer o ninho, bem macio, com penas, pelos, fibras de plantas, e ele bota, em média, 2 ovinhos, do tamanho do grão de um café. Depois de 14 a 19 dias, que é a incubação, nascem os filhotinhos, que ficam mais de 20 a 28 dias dentro do ninho confortável, sendo tratado por néctar pela sua mãe. O processo todo demora em torno de 35 a 45 dias para ele poder voar. E o beija-flor pode colocar até 3 ninhadas por ano. Você sabia disso?